Olá, boa tarde. No ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. Crescimento na indústria. A produção do setor aumentou 0,6% no mês de abril, em comparação com março deste ano. Os detalhes ao vivo nós vamos conhecer com o repórter Paulo La Sálvia. Olá, Paulo, boa tarde para você. Olá, Roberto, boa tarde. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. Olha, Roberto, este foi o maior crescimento neste período de comparação abril em relação a março desde 2013, ou seja, há quatro anos atrás. Das, dos 24 segmentos que são pesquisados pelo IBGE mensalmente, em abril,. 13 deles apresentaram altas. Os principais destaques foram a indústria farmacêutica, veículos automotores, derivados de petróleo e biocombustíveis e máquinas e equipamentos. Como máquinas e equipamentos são bens duráveis utilizados para dinamizar, ampliar a produção, o fato da aquisição desses bens terem aumentado e a produção também em abril significa que os industriais podem estar adquirindo Máquinas e equipamentos para ampliar os estoques, contribuindo assim para também manter essa dinamização do setor para os próximos meses. Lembrando que nesta quinta-feira, o IBGE divulgou que nos três primeiros meses deste ano, em relação ao último trimestre do ano passado, a indústria como um todo cresceu 0,9% no país, interrompendo dois trimestres de queda que foram observados no segundo e no terceiro trimestre do ano passado. Eu volto com você no estúdio, Roberto. Tá certo, Paulo. Muito obrigado aí pelas informações. E uma política econômica capaz de resistir à crises e assegurar o crescimento do país. É assim que o ministro da Fazenda Henrique Meirelles definiu o momento vivido pelo Brasil. A afirmação foi na posse do novo presidente do BNDES, Paulo Rabelo de Castro. Um benefício da agenda implantada neste ano foi a criação de um conjunto de regras que permitem que a economia continue funcionando normalmente, mesmo quando ela está sujeita às novas realidades e a perturbações de diversas naturezas. Nós já vemos sinais concretos de que a economia brasileira não só voltou a crescer, voltou à normalidade, num, num tempo relativamente rápido. E essa nova política fiscal deu segurança aos agentes econômicos e uma política monetária que estabilizou a inflação. O aumento na procura por alimentos orgânicos no Brasil puxou a produção nacional. E o governo federal tem vários programas que incentivam a comercialização dos produtos que contribuem para melhorar a renda do produtor rural. A busca por alimentos saudáveis a cada dia ganha mais adeptos, e os produtos orgânicos são a opção certa para quem se preocupa com a saúde do próprio corpo e a preservação do meio ambiente. Como é o caso de Glória, a aposentada conta que há 15 anos só compra verduras e frutas livres de agrotóxicos. Você começa a fazer uma limpeza no seu organismo daquilo que você já ingeriu há algum tempo porque eu tenho 66 anos de vida e há 15 que eu estou mais ou menos introduzida nessa área. Com o aumento da procura por esse tipo de produto, cresce também a produção. Em 2013, o Brasil contava com 6.700 unidades oficiais de produção orgânica. Agora já são quase 15 mil unidades registradas no Ministério da Agricultura. A produção de alimentos orgânicos no Brasil conta com o apoio de várias ações, como o Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA, e o Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PENAI. Sistemas de compras institucionais do Ministério do Desenvolvimento Social e Agrário, em que os produtos orgânicos podem ter um acréscimo de até 30% em seu valor. A gente tem visto um aumento muito grande de pessoas e produtores buscando a produção orgânica. Isso porque não só melhora para ele em termos de qualidade de vida no campo, como, quanto também melhora para ele a questão econômica, né, de maior rentabilidade. Além de não usar agrotóxicos, a produção de orgânicos deve ser feita de forma que conserve os recursos naturais, garanta a biodiversidade e não tenha impactos ambientais. Por isso, sistemas de agroflorestas como esse aqui são comuns nesse tipo de produção. O sistema agroflorestal integra cultivos com árvores e é um dos projetos desenvolvidos no Centro Vocacional Tecnológico em Agroecologia e Agricultura Orgânica da Universidade de Brasília. Marcelo participou deste e de vários projetos da universidade quando era estudante. Com os conhecimentos, ele realizou o grande sonho de se tornar produtor de orgânicos. Eu queria comer um alimento saudável e ter a certificação. Eu me certificar que eu estou comendo um produto ali de qualidade, né? Poder realmente ter uma qualidade de vida para mim, primeiramente. E depois para isso, para a gente poder estar tá melhorando o planeta como um todo, né? Porque esse trabalho que a gente faz não é simplesmente a gente ter alimento orgânico para a gente. É um trabalho que vai muito mais além do que simples da produção orgânica, né? A gente está querendo melhorar o ambiente como um todo. Nós ficamos por aqui e voltamos em uma hora na próxima edição do Repórter NBR. Você pode rever as reportagens no nosso canal no YouTube. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música Thank you.